Bom, havendo quórum da Comissão Especial de Inquérito, que investiga as irregularidades na SMT, nós declaramos aberta a presente reunião. Inicialmente, eu gostaria de colocar em apreciação... Cadê a ata? Eu gostaria de colocar em apreciação a ata que foi devidamente já antecipadamente disponibilizada aos novos pares. Os vereadores que são favoráveis à aprovação da ata da última reunião, se mantenham como estão, os contrários, manifestem. Aprovada. Bom, então, primeiro, como eu disse aqui na reunião passada, nós fizemos uma convocação, que é mais um convite, né, ao senhor Alexandre José Leal Umbelino de Souza e à senhora Idemeires Francisca de Moura. Eu disse, inclusive, na reunião passada dessa SEI, que os dois viriam na condição, e é importante registrar isso em ata, inclusive, de colaboradores. Né? Afinal de contas, como trabalhadores, como exercendo uma função dentro da SMT, chegaram a tomar iniciativas no sentido de tentar regularizar situações ali indesejáveis, e então nessa condição de apontar irregularidades, de terem destacado situações ali, particularmente, né, de forma mais clara com relação à questão dos fotossensores, nós achamos importante que eles viessem a essa comissão para fortalecer essa mesma posição. Eu queria até pedir que a Júlia, você pudesse passar para essa cadeira de cá, para os vereador Cajuru, para os dois sentarem, para a gente chamar os dois ao mesmo tempo. Então, o senhor Alexandre e a senhora Idemeires, pudesse, questão de ordem, vereador Isidio. Senhor presidente, eu gostaria só pedir para, esperei dar o quórum, né, que eu tenho um compromisso com minha família agora, eu gostaria de ausentar, pedir para me ausentar, e eu gostaria de fazer um elogio aqui. A gente tem todo mundo trabalho, mas tem um vereador que está destacando mais no trabalho, que é o Cajuru. Eu queria parabenizar a Vossa Excelência, viu? Que todos os trabalhos que eu vejo na Câmara, Vossa Excelência está junto. Então, eu tenho, como vereador, como pessoa, acho que tenho que te agradecer a sua colaboração que você tem feito com a Câmara e com as comissões. Eu queria, viu, senhor presidente, pedir para retirar. Tá. Muito obrigado. Viu? Bom, primeiramente, eu queria, assim, até para efeito, para justificativa aqui, pode deixar aqui, porque. Ah, sim, vai deixar um. Tá. Só para a gente dar uma orientada aqui, toda a SEI, tudo aqui é gravado, né? Então a gente não reduz a termo, então na verdade é a gravação que é as provas que a gente tem. Então eu queria pedir a vocês, sempre que fossem falar, falassem no microfone. A primeira coisa é essa, sim, porque tudo fica registrado, porque senão depois a gente eventualmente for usar a fala, vai ter dificuldade, porque nós não teríamos o registro da fala. Então, a primeira coisa que eu queria pedir a vocês, né, essa posição. Segundo, eu queria pedir a vocês que fizessem a sua qualificação pessoal, nome, nome CPF, identidade, porque isso é importante para a gente, que é uma formalidade, e dissessem, na verdade, assim, primeiro com relação ao Alexandre. Alexandre, qual foi a época que você ocupou uma função na SMT, né? E também, assim, qual foi sua função lá dentro? E seus dados pessoais. Peraí que eu estou. Boa tarde. Estou tentando me lembrar exatamente qual foi a época que eu trabalhei lá na SMT. Foi de. Provavelmente o ano de 2015. Foi um ano só que eu trabalhei na SMT, ela me recomendou que foi 2013. 2013, né? O senhor ocupou qual diretoria lá? Diretoria de Trânsito. Diretoria de Trânsito, né? O senhor podia falar o CPF, identidade, senhor? Ah, pois não. Alexandre José Leal Umbelino de Souza, engenheiro, CPF 239-005-04768, carteira de identidade 854-854-SPGO. Obrigado.
Demeris também, fala o nome completo. Com RG e CPF? É, nome completo, CPF, identidade. E qual foi a função que você assumiu lá na... O que você é hoje na SMT? Qual foi a função que você já assumiu lá nesse período, né, que você produziu esse relatório? Não, certinho. Meu nome é Idemeris Francisca de Moura. Na época, eu era supervisora do radar. Meu CPF é 520-076-34104. A identidade... 1559-592-SSPGO. Você é hoje agente de trânsito efetiva, né? Funcionário efetivo. Eu, desde a época, sou efetiva desde 2000. Desde 2000, né? Isso, hoje eu sou coordenadora de trânsito. Coordenadora de trânsito. E esse, qual foi o período que você ocupou a supervisora do radar? Foi de 2009 a 2012. 2012. Isso, final de 2012, dezembro de 2012. Tá. Idemeris, você... Eu queria começar com você, assim, para você fazer uma exposição. O que eu queria propor aos vereadores, primeiro, assim, que eles, os dois fizessem uma exposição, né, dessas irregularidades que eles constataram, e depois a gente passasse para perguntas. Pode ser assim? Tá bom. Então, gostaria que você falasse desse relatório que você, na verdade, vocês produziram em 2013, não foi isso, o relatório? Foi 2013. Tá, você podia falar um pouco desse relatório? Bem, esse relatório ele foi feito em 2013, mas todos os dados deles me acompanham desde o final de 2010, eu creio que novembro de 2010. Tenho 2011 e 2012 todinho nesse relatório. Então, são coisas que a gente ia juntando ao decorrer do trabalho. Ou seja, a gente, na época, em 2009, a gente só trabalhava com radar estático. Foi pedida a supervisão de radar e em novembro de 2009 foi concedida essa supervisão para mim. Aí a gente tinha todo o controle do radar, inclusive das validações das imagens dele, do radar estático. Aí no final de 2010, chegaram lá na minha sala dizendo que eu tinha que fazer as validações dos fotossensores também. Como eu já fazia do radar estático, eles iam colocar mais pessoal para a gente validar também do radar dos fotossensores. Aí, assim que eles entregaram as validações, eles abriram campos para a gente e, nisso, a gente foi detectando certas falhas, fomos passando para frente e deu no relatório de hoje. Sim, você podia falar um pouco desse relatório? Não, foi... Quais são as irregularidades que vocês constataram? Não, foi constatado assim, que... Eu queria saber onde que localizava os fotossensores, então foi me passado os locais dele. Nesses locais, isso através do site, né? Através do sistema. Aí, nesse sistema, no eu adentrar, a gente poderia ver quantos veículos passavam naquela faixa, quantos foram autuados. Aí, tinha hora que eu fui olhar o site, tinha uns que não tinha nada, estava só 0000, quer dizer... Fui atrás, me disseram que quando estava assim é porque não estava passando nenhum veículo, porque eles fazem a leitura dos veículos. Então, quando está zerado, não está passando nenhum veículo. Esse foi o primeiro, foi repassado para frente, na época, para a diretora de trânsito, antes do seu Alexandre, que era a Maristela, a doutora Maristela, que estava lá na época. Foi passado para ela, foi passado para o meu diretor. E nisso, com o andar assim, da gente fazendo as digitações, a gente constatou que eles mandavam imagens em atraso para a gente, ou seja, estava perto do vencimento, tinha umas que a gente nem validava, eles validavam por lá, porque essa validação ela é feita em Fortaleza, né? Depois que é enviada, antes da gente validar, os fotossensores mandavam as imagens todinha para Fortaleza, de lá eles validaram e mandavam para a gente. Uhum. Antes não era feito isso. Eles já validavam por lá, imprimiam, envelopavam e já mandavam direto para o departamento de multas, né? Com a nossa validação, aí eles tinham que passar essas validações para a gente. Constatação que teve foi na quantidade questão. De imagens. Essa questão das validações, isso era irregular, porque quem tinha que validar era o agente de trânsito. Por isso que a gente pediu para ser validado por então, a gente. Então, eles validavam multas sem ter a competência legal para isso? Eles tinham um código lá, que supunha que era de um agente. Eles falam que era do fotossensor, né? Validavam com esse código, porque eles falam que é o código do fotossensor.
mas a gente pediu para requerer para a gente agentes de trânsito validar devido ao artigo 280, né, que é o agente de trânsito que tem que fazer as validações. Tanto as validações como aquelas perdas também. É a gente também que tinha que fazer. É agente de trânsito. Você aí, podia explicar essas perdas? Como é que é? As perdas, vamos supor, passou um carro fora de foco, aí a gente tem que dar como foto inválida, né? É, ou está fora de foco, ou a imagem é ilegível da placa, não dá para ler. É, essas coisas assim que invalidam. Ou não é um carro que passou, vamos supor, como se diz mesmo, um carrinho de picolé passou em cima do sensor e foi fotografado. É, essas coisas assim que davam invalidez no auto de infração. E quem tem que fazer essa invalidar também é o agente. É o agente de trânsito. E quem estava fazendo era... Era lá. Era lá. Na época lá. Mas aí com a gente, com as mãos, com o contrato em mãos, a gente fez esse pedido para vir para nossas mãos, para a gente fazer a validação. Só que aí eles levavam os lotes das imagens, eles separavam e enviavam para a gente por lotes, para a gente fazer a validação. Tinha o lote dos válidos e dos inválidos. E a gente fazia essa validação aqui. É. Então, estou fazendo uma pergunta aqui, o Cabo Sena, se era a empresa Trana que validava? Era. Na época era a Trana que estava aqui, né? Então era um escritório deles de lá, de Fortaleza. É. Eles que validavam? É, eles separam, eles fazem lotes e remandam para a gente fazer a validação, sendo que ele já passou por uma triagem lá. Onde foi constatado também, vamos supor, que no mês... É, foi constatado, vamos supor, 30 mil imagens. Aí, para a gente, está até aqui no relatório, eu não lembro mais quanto que eles enviavam para a gente, acho que era 38, né, que estava aqui. Está aqui, é mês de janeiro de 2011, 38.767 imagens enviadas. Mas só que para a gente, para validar. Não, essas foram as imagens... Enviadas. É, feitas, né? Isso. Por eles. Mas isso. Enviadas para a gente para validação. Que foi para validação. Menos. É. Isso. Então a gente não tinha. 7 mil só foram validadas. Foram validadas. Aquele restante a gente não tinha como saber o que, que era que aconteceu. Foi daí que a gente também pediu as inválidas. A gente estava pedindo suas imagens, mandou as válidas. Quando a gente constatou que estava vindo bem menos, aí a gente pediu as inválidas também para serem encaminhadas. Para a gente ver, porque a perda era muito grande. O percentual de imagens não validadas era muito alto? Era muito alto. Você vê, de 38, a gente validar 7 mil, tinha uns 20 e tantos aí sem... O que, que você atribui? Não sei. Eles não explicavam, não? Bem, eu não tinha contato direto com eles, né? Eu falava, era com a minha diretora de trânsito ou com o meu diretor. A gente passava o problema para eles. Com eles, a gente nunca teve esse... E caso também... Então, eles tiveram casos também... Que eu vi no relatório aqui, que é verdade isso, você confirma, por exemplo, que teve o caso de cancelamento de infrações, no caso, por parte da empresa, depois de já ter, inclusive, o auto de infração? Eu constatei isso quando verificando lá, porque a gente valida as imagens, né? Aí elas são enviadas para eles de volta, para eles fazerem aquela impressão, envelopamento, para depois trazer. Depois desse trabalho feito de validado, eu entrei lá no campo, que é no, lá da Trana, aí eu fui olhar as imagens que a gente fez. Então, cada agente tem o seu nome. Tipo assim, se eu validei uma imagem... Está o meu nome lá e a hora que ela foi validada. Aí, nesse grupo de imagens, tinha um nome de uma pessoa cancelando as imagens que já tinham sido validadas. Ou seja, por exemplo, você foi lá e validou, e aí foi uma pessoa que não é agente de trânsito e... É, tinha o nome de uma pessoa lá que não era cancelando aquela imagem. Ou seja, cancelando multas que já tinham sido... Isso eu vi através do coisa da Trana, né? Vamos supor, do painel lá que eles dispunham para a gente. Próprio documento deles, próprio relatório. Os próprios documentos deles. Vocês entenderam isso, né? Quer dizer, a Trana cancelando multa que já tinham sido validada por agente de trânsito. É um negócio... E isso foi repassado também. Uhum. Ou seja, tudo que a gente repassava, vamos supor, para o diretor ou para a diretoria lá, a minha diretoria... Ou seja, era no intuito da gente ter respostas. Ou seja, por que, que tem esse mês tem tantos de autos e só vem esse tanto para validar? Por que, que a gente valida isso e tem um que está cancelado aqui no meio? Ou seja, perguntas que a gente fazia e que a gente não tinha resposta também.
E é verdade também que eles tinham, porque vocês, todo agente de trânsito tem, um número que é assim, como se fosse um... É um código. Um código, né? Isso. E tem um código aqui que era fantasma, que eles usavam, a empresa usava, que não existe. É o código dos fotossensores que eles falam, é o A025. É verdade que eles validavam a multa com esse código? Com esse código. É, inclusive tem documentos, autos de infração, a notificação com o código desse agente. Que não é um agente de trânsito. Ou seja, que não existe. É, foi. É um agente de trânsito inexistente. É, no caso seja, não existe. Pelo menos no nosso grupo, não. E sobre a questão, você notou que tinha situações que... Porque a cobrança pelo contrato, ela é feita por faixas, né? Isso. Você notou que todas as faixas sempre funcionavam e quando deixavam de funcionar, acontecia o quê? Eles pagavam, deixavam de cobrar? Eu não tinha acesso a nada disso. Eu só sabia que quando eu via pelo número de veículos que passava lá na faixa, não constava nenhum veículo passando, aí eu tive acesso ao relatório, né? Aí no relatório tinha uma conta lá que tinha que fazer, eles tinham que emitir um relatório, dizendo por que aquele fotossensor naquela faixa estava parado, por que, e fazer o desconto desse... Tinha uma conta lá desse número, desse período que ele ficou parado. Aí eu passei isso para frente, inclusive passei até para... Porque para quem assina a nota, né, da Trana, se ele recebia esse relatório, procurei saber quem era e era lá no departamento de multas que fazia isso. Aí quem que era? É eles que assinavam a nota na época. Você lembra quem era a pessoa? Não? Na época era Maria de Lourdes, que era a chefe do departamento de multas. Tá. E você sabe se era pago proporcionalmente ou pagava integralmente? Olha, ela também nunca teve acesso a esse relatório. Ah, então ninguém sabe. Ela só estava... Não pagava integralmente. Certamente pagava integralmente, porque não tinha relatório. Depois que ela soube disso, ela não assinou mais as notas. Ela disse que não tinha acesso a relatórios, que não ia assinar mais esse tipo de... Até esse período, então, os pagamentos eram feitos de forma integral, sem descontar o... Bem, isso aí eu não sei. Talvez possa até ter relatórios lá, né? Uhum. Mas na época da Maria de Lourdes lá, ela indica que não tinha nenhum relatório. Tanto é que ela parou de assinar as notas. Quer dizer, até aí ela não tinha relatórios, então? Ela não tinha, ela nem sabia da existência do contrato, como que era. Pode falar, Alexandre, se você quiser. Esses contratos, assim, Elias, eles não apareciam fácil, não. Para mim foi por puro acaso que ela tinha feito, que eu fui levantando algumas coisas que fui incomodando muita gente. Eu queria saber desse contrato da Trana, eu queria saber do contrato da empresa de pintura, eu queria saber o contrato dos semáforos. Eu fui levantando essas coisas todas e aí foi atrapalhando. Se bem que eu não tinha filiação, não era nada lá, então todo mundo ficava meio receoso. Quer dizer, qualquer coisa lá, você é do PT, você é do PM. Eu não sou de ninguém, pô. Você podia até explicar como é que foi isso. Você é engenheiro, você é técnico, né? Você foi convidado na condição técnica para isso. Eu fui. A história é que eu tenho uma grande amiga que é amiga da Patrícia. Eu nunca tinha visto a Patrícia na minha frente. Patrícia, a Patrícia Veras. Patrícia Veras. Sim. Eu não a conhecia. E aí não tinha diretor de trânsito lá. O cargo de diretor de trânsito é meio complicado. É meio. Não que seja difícil, não é difícil. Mas é um negócio que você tem que se empenhar um pouco para a coisa funcionar. Uhum. Aí essa minha amiga chegou para a Patrícia e falou assim: olha, ele é engenheiro de transporte, formado no Rio de Janeiro, não sei o quê. E ele não está trabalhando nessa área, nunca trabalhou com o governo. Não, convida ele para falar comigo. Aí eu fui conversar com a Patrícia, fui conhecê-la. Ela, tivemos uma conversa de uma hora, mais ou menos. Ela falou assim: olha, você quer trabalhar aqui? Eu falei: ô, Patrícia, eu queria fazer alguma coisa pelo meu estado. Como eu não tenho vínculo com ninguém, eu gostaria de vir. Ela falou assim: não, mas tem o salário astronômico é de 4 mil por mês. Falei: não, eu vou doar meu salário, vou fazer. Não, não é pelo salário, não. Eu venho. Enfim. Então, como eu comecei descompromissado com partido, com A, B ou C, a minha situação ficou mais tranquila, pelo menos eu penso, porque ela é um antro de com amigo de não sei o quê, de indicação, de passo, disso, daquilo. Eu,
tinha nada com ninguém. Foi uma referência técnica que o senhor foi convidado. Aí comecei a trabalhar lá. E aí fui vendo esses contratos e outras coisas semelhantes, foram me chamando a atenção. E para você conseguir esses dados, a não ser que seja com uma pessoa como a Edemeste, a competência dela e a firmeza de profissional dela, você não consegue levantar. Simplesmente não consegue. Em qualquer... Você perguntar isso de quem que paga, por exemplo. Eu tinha um problema lá com o pessoal da pintura. A pintura é paga, a ideia é perfeita. A pintura é paga de acordo com o quê? Com o que foi pintado. Se não foi pintado, você não paga. Agora, esse sujeito lá, muitas vezes ele vinha já fazendo esse contrato interminável. E muitas vezes você compensava um serviço com outro. Não é que tivesse de desvio ou alguma coisa. Não, não era, não. Mas é que era um embrólio, na realidade. Por exemplo, pintura, tem dois tipos de pintura, no modo geral, a frio e a quente. A frio, ela dura, digamos, 3-4 meses, dependendo da qualidade da tinta. A quente, ela dura um ano. Eu falei, gente, o trabalho para realizá-las é o mesmo. Então, por que nós não fazemos tudo a quente? Ah, porque o TCM, não sei o quê. Como é que é esse negócio de TCM? Me explica aí. Eu falei, não, a gente tem que fazer uma licitação e tal, depois tem que mandar para lá para eles aprovarem, e eles não aprovam. Eu falei, como não aprovam? Não, porque aí é o mais barato, é o preço mínimo, é não sei o quê. Eu falei, não, quem que é o TCM aí que eu vou lá falar com ele? Aí fui lá falar com... O primeiro eu não me lembro mais, mas o segundo foi com o Cruvinel. Aí eu sentei com ele uma tarde inteira explicando o que era uma pintura quente, o que era uma pintura outra, e a mão de obra que dá para pintar uma é a mesma da outra, e uma dura 5 vezes mais que a outra. Então eu tinha que me dar orientação, porque eu ia pintar muito mais a cidade com o mesmo trabalho, que ia durar muito mais tempo. Eu falei assim, faz o seguinte, justifica isso que passa por aqui. Eu falei, pô, mas por que não avisaram antes esse negócio? Quer dizer, não sei se é por uma jogada de falar que não faz assim, que é preço mínimo, é não sei o quê, não sei. Mas você vai começando a cutucar e vai descobrindo. Quer dizer, então o problema não era o TCM. Não era. Pretexto. Né? É. Não era. Você paga a mão de obra, cada vez que você vai lá você pintar, você paga de novo. Ué. Bom, isso é só para explicar, porque eu nunca vi um cheque, nunca passou pela minha mão, nem por nós, nem por... Nada desse tipo, lá não passava nada, era tudo ou lá no financeiro, que eu não sei se era, porque para recebimento desses valores, das pinturas, por exemplo, era só o passo. Era só receber lá no passo. Tá, e esse relatório que a Idemeris fez, por exemplo, você teve contato com ele na época? Tive. E passou para frente? Levou para... Foi uma bela surpresa quando eu vi o relatório da Edemeste. Falei, pô, isso aqui é tudo que eu queria. Se eu pegasse isso em cada setor, estava feito. Aí o que eu fiz? Eu não podia levar para o prefeito. Eu tinha a secretária era minha chefe. Aí eu peguei direitinho como eu fiz. Fui lá para ela, está aqui. Entregou para a secretária? Entreguei. Mas não tem protocolo, não tem nada. Foi entregue e está aqui. Confiança absoluta, que para mim ela era assim. Tanto é que no dia que ela saiu de manhã ao meio-dia, de tarde eu saí também. Quem que era a secretária? Patrícia Veras. No mesmo dia. Aliás, foi até muito engraçado, porque fui lá no pessoal entregar a minha saída, né? Aí a moça lá olhou assim e falou, o que eu faço com isso? Acho que ninguém tinha pedido para sair, tem aquela data lá dentro. Ninguém. Acho que quando a pessoa... Vira um cabide de emprego. A pessoa entra lá e acabou, encerrou, não precisa fazer mais nada. Não dá, pô. Como é que eu vou trabalhar assim? Não vou. Enfim, isso foram vários setores, mas você... Não sei, era você que tinha que falar. Não, fica à vontade. Né? Vocês dois podem estar falando aí, não tem problema. Depois o pessoal vai para a parte de pergunta. Estou lembrando de uma história, não sei se vocês já leram lá, da Segunda Grande Guerra. A Inglaterra estava quase perdendo, lá em Londres, né? E aí foram lá e chamaram o Churchill.
Você vai tirar a gente dessa aqui. Não sei o que. Ele ficou meio assim. Depois ele falou uma frase lapidar, que é assim: give me the tools and I'll do the job. Quer dizer, vocês me dão condição que eu faço. É esse que é o cara que tem que pular, um cara que chega. Agora, no lugar, eu não sei se é, se é o secretário, se é o prefeito, se, eu, aí eu já não sei. Porque se não tiver condição, não vai trabalhar. Se você vê a condição de almoço do pessoal de sinalização, eles não têm uma cadeira para sentar, não. Eles não têm uma mesa para pôr comida, não. Ou senta no chão, ou senta em cima da mesa e come assim, ó. Não tem. Como é que esse cara sai meia-noite para consertar aqui no sinal quebrado? E aí vem um outro problema. Um carro chega e detona um sinaleiro desse, acaba com o sinal, com o poste, com tudo, e fica por isso mesmo. Ninguém vai cobrar isso. Mas como não vai? Cadê o corpo jurídico? Ah, tá, tem fulano. Então por que eles não cobram? Depois eu falei, eu acho que eu estou entrando nos lugares que eu não devo, né? Não pode. Mas não cobram. 50 mil, 60 mil reais um sinaleiro, pô. Ué. É o direito da prefeitura, nosso direito. Isso aqui é nosso. O cara vai. Não estou discutindo se o cara é primo ou parente ou não sei. Não. É que o cara não era orientado para cobrar. É isso que eu estou dizendo. Tem os advogados, tem tudo. Então tinha que chegar lá e falar assim: olha, bateu meia-noite. Que, né, na rua tal, com tal. Qual foi o dano nosso? Tá. Dá para o advogado e manda ele cobrar. Pelo menos vai espernear um pouco esse cara. Porque agora cria-se essa mentalidade que nada é de ninguém. Não é, ué. Não é. Eu tenho um grande amigo que estava um dia de madrugada andando na rua, perto de uma rotatória. Tinha uma mulher lá no Honda com um motorista, tirando mudo de planta, de florzinha na rua. Ele parou. Desceu e falou assim: o que está acontecendo aqui? Ah, não sei o que. Ele falou assim: o senhor sabe que isso aí é meu também? Como seu? É. Isso é meu. Como é que está pegando assim? Pode devolver tudo. Então, essa cidadania nossa devia ser mais mostrada, devia ser mais cuidada, cuidar desse respeito ao próximo. Acho que isso falta. Porque lá na SMT, tem uns 10% que fazem tudo. Uns 15% no máximo. O resto não faz nada. Ou finge que vai, aí você finge que paga também, porque não recebe. Né? Então, é muito difícil nesse aspecto. Tem que fazer uma. Não é que seja desvio, roubo, ou o que for. Não é isso que eu estou dizendo. Mas a mentalidade tem que ser mudada. Tem que ser mudada para a prefeitura funcionar legal. Senão não vai. É muito detalhe aquele dali, é muito bem ponteado com os pontos todos, que você tem que fazer uma mexida geral com alguém de preferência que não seja vinculado com nada, que deva problema, que deva isso, porque é desgaste puro. Desgaste puro. Fazíamos algum estudo, um levantamento de mudança de direção de uma rua. Aí nessa rua tinha um trecho lá que morava um figurão qualquer aí, que a gente presume que seja amigo de gente importante, né? Aí ia fazendo, chegava. Não, aqui na frente não pode mudar, não. E não mudava, pô. Agora. Vai me perguntar quem que é, você sabe? Não sei nada. Não tem. Isso era o que a gente fazia de trabalho. A outra coisa, não foi em 2013, não, viu, colega? Foi mais, acho que foi uns 2015, que eu fiquei lá só um ano e saí, então acho que foi mais ou menos isso. Mas seria necessário de fazer uma reformulação. Nós não tínhamos autonomia de nada. Era tudo o passo que definia quando fazer, como fazer. Então, não dá para trabalhar assim. Não dá, é impossível. É impossível. Nesse estilo que está, vai continuar na mesmice. Vai continuar. Eu cheguei lá, lembrando de outra coisa, foi lembrando dos ponteiros.
nessa época que eu comecei a ver esses contratos, eu quis ver o dos rádios. Aí eu até estava conversando com ela, ela nem sabia disso. Ela soube que uma época lá quiseram ver o rádio que ela estava usando. O que, que aconteceu? Eu estava vendo os pagamentos, eu não fazia nem autorizava nada, mas eu peguei a ver os contratos. Aí eu, me parece que era um. Acho que a empresa emprestava os rádios para nós e depois a gente pagava aluguel, uma coisa aluguel, assim. Aluguel. E ela. Acho que foram 280 rádios, um número, vamos supor, só para a relação, uns 250 rádios. Aí eu falei, estão com quem? Estão com os agentes. Eu falei, é, faz uma lista aí, todo mundo com o número do seu rádio que eu quero ver. Achou? Cento e poucos. Cento e poucos, tá? É. E estava pagando 250. Você começa a incomodar, né? Para que mexer com rádio? Para que mexer com isso? Pra... É esse o problema. Quer dizer, então você vai falar assim que tem alguma coisa. Eu falei, alguma coisa tem, ué, mas eu não sei o quê, porque não foi eu que fiz, não foi nada. Eu queria saber. Só isso. Vai que estavam todos lá arrumadinhos, que está com fulano, está com fulano. Acabou. Não tem problema. Mas nunca bate. Não bate isso, não bate o outro. Não bate. Oficina mecânica. Carro estragava, você quer consertar? Ah, não tem dinheiro. Mas tem um fulano lá que a gente conserta e paga depois quando tiver dinheiro. Daí essa oficina. A oficina pegava tudo. Tudo. Agora, eu não sei quem que é o dono, não fiz isso lavando, não fiz nada. Só queria que essas coisas vão motivando a ter esses envolvimentos, entendeu? E isso não está certo. Não dá. Pois é. Mais alguma coisa? Você quer falar? Lembrou de alguma coisa? Eu vou abrir para perguntas, então. Né? Eu queria só fazer uma inicialmente aqui sobre os fotossensores, Demeris. Acho que pegou mais a sua época. Porque o contrato da Trana, ele acontece no início de 2010. Salvo engano, em maio de 2010. Né? O contrato da Trana. Que sai da IT e vai para a Trana. Havia uma exigência, primeiro é confirmação, os equipamentos tinham que ser equipamentos novos, me parece, uma exigência. Pode falar o microfone. No contrato em si, eu não lembro de ter isso escrito lá, não, equipamentos novos. Eu creio que nos termos, tinha uns termos à parte que... Do edital, exigência do edital. Sim, sim, mas aí faz parte do contrato. Tinha que ser equipamento. Eu não tive acesso ao edital, assim, em si, o edital mesmo. Foi mais no, nesses complementos que eu tive e eu trabalhava mais também em cima do contrato. Tá, e você, só para uma informação, você verificou se... Se houve a substituição, você sabe dizer? Não, se ele... não porque sobre essa parte física dos fotossensores, eu não entrei, mas era na parte de validações. Então, não é que não teve, é que você não verificou, você não sabe dizer. Não, eu não sei. Mas você chegou a ver na época, lembrar se eles trocaram esses equipamentos? Não. Não. Não... Eu sei que tinha, eles remanejavam, né? Certos lugares precisariam de mais, outros... Mas eu falo assim, você lembra de... Porque, assim, pelo contrato... Eles fizeram até um aditivo para continuar com o equipamento da Trana por um ano. Me parece que não é nem um ano, 7 meses. É, da IT. A Trana continuou com o equipamento da IT. E por 7 meses. Eles fazem o primeiro aditivo. Aliás, um aditivo, na minha opinião, irregular, porque se o edital falava que era equipamento novo, você não pode fazer um edital, você não pode fazer um aditivo no contrato, contrariando uma regra do edital. Mas o que eu quero saber, assim, se você lembra de ter o pessoal nesse período, foi 2010 até 2011, de ter havido essas substituições, esses equipamentos? Não, eu sei que eles estavam instalando, né? Que quando o contrato começava naquela época, eles estavam instalando, tanto instalando como remanejando de locais. Mas trocando equipamento um pelo outro, por exemplo, tirando o equipamento velho e colocando o equipamento novo? Não, isso não sabe dizer. Certo. Outras perguntas? O Cabo Sena quer fazer uma pergunta? Eu só tenho uma pergunta. O Ed tinha pedido. Muito obrigado a todos. Obrigado pela sinceridade em poder ajudar, né, em ajudar a cuidar do nosso patrimônio. É só uma pergunta bem,
bem direta. É, o senhor falou sobre os valores do sinaleiro, de 60 a 70. É porque o senhor não sabe mesmo o valor ou ficava em torno disso aí, senhor? Não, é mais ou menos isso. Agora, cada sinaleiro pode ter um valor que tem que ter dois tempos, três tempos, tem uma porção de variações aí no meio. Sim. Então, para pegar uma médiazinha, você fala 60 e pronto. Entendi. É bem isso, muito obrigado. Só para efeito de informação, já coloco, tem cruzamento hoje, por exemplo, um cruzamento, eu gosto de usar exemplo, que são de duas pistas, né? Assim, o da T4 com a T63, o custo, segundo a informação que eu tive do engenheiro mesmo da SMT, que seria R$100 mil, custo de todo o semáforo para pedestre e para... veicular, né? Então, a sinalização para veicular e para pedestre. Então, é um valor estranho. No mínimo, tem que ser investigado. O vereador Wellington. Boa tarde, presidente, a todos que nos acompanham, todos os vereadores. É cumprimentá-los, né? Porque a senhora detectou o problema já bem há muito tempo atrás, né? E nada foi feito. Então, a gente precisa realmente da corroboração dos funcionários da SMT, que a gente sabe que são pessoas sérias, mas, infelizmente, nas gestões não tinham controle. E nem para fazer uma pergunta, quando foi falado por que não fazia quente, porque as empresas ganham licitação quente e fria, e só faz fria. Por isso tem que ter os dois. Quente. Por isso tem que ter os dois, né? Dois. Se tiver quente, fica difícil de controlar. Se tiver só quente, como que vai fazer? É. Aí, então, você vai ter quente, não tem jeito. Esse é o problema. Essa denúncia que nós recebemos tudo aqui. Tudo é possível. Essa é a denúncia que nós recebemos, que continuou, inclusive, desse jeito. Né? Tem muito problema, nós vamos investigar. A parte de tintas tá para ser investigada. E uma das denúncias é essa, que eles cobravam a quente e faziam... Porque uma parte é a quente, uma parte é a frio. Só que não faziam nada a quente, praticamente. Essa é a denúncia que nós temos aqui. O que é interessante também... Quando eu fiz a área azul, onde ela está hoje, foi eu que fiz lá, em Campinas. E aquilo foi uma dificuldade, para você ter ideia. Primeiro, os comerciantes eram contra. Aí nós fizemos várias reuniões para mostrar que ia melhorar o trânsito se colocasse estacionamento com área azul, etc. E nós fizemos reunião lá até 10 da noite, no meio da rua, com o pessoal de Campinas. Que, aliás, fazer uma parte aqui, se vocês vissem como aquela região de Campinas é bonita, às 3 da manhã, toda sinalizada, é espetacular aquilo. Eu fui lá até essa reunião que estava todo mundo, eu falei, escuta, por que que vocês não dão... Aí, eu me metendo de novo, né? Por que que vocês não pintam essas casas todas aqui com essa sinalização, uma lua maravilhosa, uma coisa linda, parece uma cidade da Europa. Aí um dos lados participantes falou assim, não... Nós já pensamos em falar com o governo, com o prefeito. Eu falei, não é falar, não, gente. Cada um pintar a sua portinha aqui e pronto. Aqui na comissão não é o prefeito que vai cuidar dessa. A gente tem que cuidar. Mas não deu nada, né? Bom, mas aí aquela lá, eu fui lá várias vezes quando estavam pintando, e a gente só pode pintar no horário de diminuição de trânsito. Eu fiquei várias vezes até 3 da manhã lá. Não tem obrigação nenhuma o diretor de trânsito de acompanhar essa pintura. Você vai se quiser, o problema é seu, mas realmente obrigação eu não tenho. Mas é assim que você conhece com quem você trabalha, com o que você está fazendo, aonde você está fazendo, por que você está fazendo. Enfim, essa é só uma atitude de mostrar como é que eu acho que a gente tinha que fazer para melhorar tudo. Importante. Vereador Eduardo. Boa tarde, senhor Belinho, delegado Eduardo Prado, vereador. Queria fazer uma pergunta para o senhor. O senhor tem alguma informação no período que o senhor teve lá de negociação de algum servidor da casa, lá da SMT, negociações em relação à colocação de faixa de pedestre, de placa de proibido parar? Estou perguntando para o senhor o seguinte, eu tive uma denúncia no meu gabinete em que pessoas se negociam, inclusive, faixa de pedestre. Uma pessoa precisa de uma faixa de alguma coisa num determinado local, havia algum servidor ou outros servidores que iam lá e negociavam essa situação com o empresário para colocar. Outra situação que eu tive informação é que conglomerados empresariais aqui de Goiânia, às vezes para não colocar veículos, para atrair veículos para dentro dos seus estabelecimentos comerciais, eles teriam que fazer um impacto, questão de impacto de trânsito, e havia servidores lá dentro
que tinham empresas para fazer aquele impacto de acordo com a vontade deles. Para quê? Para colocar pare de um lado, pare o exemplo, Flamboyant Shopping Center. É pare de um lado, pare do outro. Aqui na 44 diz que também teve esse tipo de situação em que pessoas recebiam propina lá dentro para que colocasse pare de um lado para o outro. Para quê? Para angariar veículos para dentro desses estabelecimentos comerciais. Porque ali no Flamboyant você não precisa parar todo o local para passar carro ali, que não tem impacto de trânsito nenhum, ao meu ver. E quem denunciou para mim de forma logicamente velada, para não correr risco de morte, alguma coisa, passou essa informação para mim. Queria saber se o senhor teve, ou a Idemeris também, em relação a esse tipo de situação dentro da SMT, antes, depois ou agora. O senhor sabe alguma coisa nesse sentido, por favor? Olha, eu não posso dizer com certeza, vereador. Realmente, se tivesse assim, alguma coisa com convicção, eu falaria. Mas tem uma coisa interessante. A pessoa encarregada, que era, quando eu cheguei lá, a pessoa encarregada disso, de fazer essa... de trabalhar, porque até mesmo de pintura de rua, você tem uma equipezinha lá dentro e tem o que você contrata, certo? Lá de dentro tinha um servidor que tinha... Como é que era o cargo do... Quem que a Juliane foi no passado? Chefe do quê? Departamento de... Departamento Operacional de Trânsito, eu acho que é isso. Esse encarregado, quando você vai fazer uma programação, como é que é importante você fazer um planejamento para a coisa ocorrer como você acha que deve? Quais são as prioridades? Tá. Isso é que te permite fazer uma programação bem feita. E tinha um encarregado lá, que era o chefe desse departamento, que me começou... Quando eu cheguei lá, eu queria pegar um relatório dele, quinzenal. Não dá. Você sabe o nome dele? Nunca fizeram... Não, ele saiu, ele teve que sair comigo. Mas o senhor sabe o nome dessa pessoa? Ah, não lembro mais, não. Eu sei que o último detalhe dele, para você ter ideia, eu nunca fugi dessa programação que era feita. Aí a Patrícia me pediu um dia, falou assim, como é que está a equipe aí? Eu falei, para quê? Não, lá na casa do prefeito. Lá na casa do prefeito, ele mora no setor Bueno, estou precisando de fazer uma faixa. Uma faixa na rua do prefeito. Vou atrapalhar você se ele for fazer? Eu falei, de jeito nenhum, uma faixa de rua? Aí liguei para ele e falei, olha, eu preciso fazer isso assim, assim, assim. E o prefeito nunca me pediu nada. Certo. Nada. Aí eu mandei o cara fazer, rapaz. No dia seguinte, ele me ligou de noite, já fiz. Ótimo, parabéns. No dia seguinte eu fui lá, passei lá na porta, lá onde era fazer, lá no setor. Não tinha feito. O cara não fez, pô. E falou para mim que tinha feito. O que é isso? Esse sujeitinho que saiu de lá dizia que tinha muito contato com o vereador. Sabe o nome do vereador? Não, eu não... Olha, tudo que for política, ou for não sei o quê, para mim o que me interessava é o cara cumprir ordens. Entendi. Nem isso ele cumpria, então não serve para mim. Agora, vereador, fulano, ciclano, não tem noção, não. Mas se eu tivesse consistência de falar que fulano de tal pediu, eu falaria, mas não, primeiro que não me interessa. Segundo, eu não tenho, realmente não tenho muito interesse em ficar descobrindo quem é. Ele dizia isso. Mas, agora, não acho impossível que possa ocorrer alguma coisa nesse sentido. Não acho, você fala assim, você garante pelos seus fundos? Não, garanto não. Mas eu acredito que seja, quer dizer, o desonesto rouba um centavo e rouba um milhão, entendeu? Não tem problema. Mas não é um negócio que ocorra com muita frequência, não. Acho que eles iam mexer com coisa mais grande, coisa maior. Entendi. Senhora, tem, dona Damera, alguma coisa nesse sentido?
Hein? O senhor, vou fazer mais uma pergunta para finalizar. O senhor tem alguma informação, ou a Demeres, a Idemeres, né, acerca de algum servidor da SMT que tem envolvimento direto ou indireto com firmas de corridas de rua aqui na cidade de Goiânia, colocando inclusive servidores para trabalhar de forma indireta ou direta, recebendo por cabeça de pessoas ou como agentes de trânsito ou como staff nessas empresas de corridas, inclusive, não sei se o senhor recorda, como diretor do CEA da época do senhor, de, inclusive de pegar cavaletes dentro da SMT, colocar dentro, inclusive essas empresas de esporte, pegar os cavaletes, colocarem dentro de caminhões delas próprios, particulares, levar e depois esses cavaletes não retornarem para a SMT. Diz que tem um esquema lá em que duas pessoas coordenam esse esquema todo dentro da SMT. O senhor sabe me informar se isso existe mesmo ou só é uma informação talvez vaziva ou infundada? O senhor sabe me informar. Ah, vereador, eu acho que o senhor está no caminho certo, mas a gente tem que pesquisar, viu? Sabe por quê? Esse problema dessas corridas, por exemplo, todos eles têm que pedir uma autorização para a SMT para efetivar as corridas. Então, muitas vezes, eles solicitam a participação da SMT, o motociclista da SMT, para ajudar nessas corridas. Então, tem um negócio que eles ajudam de uma maneira indireta, mais ou menos ajudam. Agora, tem um pedido lá que é efetuado apenas na minha época, eu tinha que apresentar, justificar, porque senão vira uma festa isso. Corrida dia e noite a semana inteira. Então, onde tem fumaça, vamos procurar que a gente talvez ache o fogo. Entendeu? Eu acho que fazer uma investigaçãozinha aí... Só complementar essa questão das corridas, as empresas, elas mesmas têm os cavaletes delas. E elas pagam uma taxa, pagavam uma taxa para as corridas, só que a SMT nunca fornecia esses cavaletes. Ela fornece os cavaletes dela. Que quando meu pai foi presidente da Getúlio, ele participou, ajudava algumas vezes essas corridas. Então, acontecia isso. Sobre pagamento dos agentes, pagava aqueles que estavam de folga, para trabalhar na corrida, mas isso é uma questão pessoal de cada um. Não pagava o agente da SMT, que muitas vezes eles falavam que não tinha como. É por isso que eu perguntei para ele, para saber se eles pegaram os cavaletes de lá de forma indireta. Aquela retirada de outubro foi véspera da corrida de Goiânia, ou seja, a gente não atentou a isso. A corrida de Goiânia, 500 cavaletes. Sumiram. Outra questão é o seguinte, é por cabeça mesmo. Pagar por fora para os agentes estarem ali. Por exemplo, não, eu quero 10. O cara, o dono da corrida paga 10 agentes e bota... Eu vou botar 50, 200. É aí que é o esquema mesmo. É, oco, entendeu? Vereador Cajuru. Presidente Elias Vaz, muito obrigado. Demais membros. E obrigado em especial ao vereador Lucas Quitão, que me permitiu fazer aqui rápidos questionamentos, porque tanto o vereador Wellington como eu, infelizmente, temos aqui um compromisso externo, que é a comissão especial do BRT, lá na região noroeste. Vamos até chegar atrasados, mas francamente eu preferiria ficar aqui. Eu estou achando interessantíssimo o que estamos ouvindo e, como Elias sabe, a audiência, ela é rotativa. Eu sou homem de TV. E aqui tem a TV Câmara, ao vivo, e tem as redes sociais. Então, não custa nada sempre lembrar que tanto o senhor Alexandre como a dona Idemeres estão aqui como convidados especiais, claro, na função de colaboradores com esta CPI. Sempre bom informar isto. Senhor Alexandre, quando o senhor respondeu e falou em relação a vereador, me preocupou, porque o vereador e presidente Elias Vaz deve se lembrar, do nosso primeiro encontro com o atual secretário Felisberto Tavares, encontro este que motivou esta CPI, diante de tanta documentação e de tudo que nós ouvimos, ele nos revelou o seguinte, que a maior dificuldade dele lá, de trabalhar, é que cada diretor dizia que não tinha que dar satisfação para ele, porque, na verdade... Lembra, Elias? É, na verdade, ele era diretor do vereador fulano de tal.
E nós chegamos a ouvir 4 vereadores na época. Cada diretor era. Então eu queria perguntar para o senhor falou de um para o relator delegado Eduardo Prado. O senhor se lembra de outros que falavam a mesma coisa? Eu trabalho para o vereador fulano de tal? Não sei se chegaria nesse ponto, vereador. Não sei se chegaria, mas tinha uma coisa mais ou menos nesse sentido. Os vereadores, quando queriam alguma coisa, eles iam na comunidade ou na região e chegavam lá com a turma de setor dele todinha. E, desde que ele tivesse acesso à secretária, eles iam direto nela falando que era para resolver aquilo mesmo, que ia o negócio, era uma pressão forte. Eles iam no presidente, então? No secretário? Iam direto? É, iam direto. E a pressão era forte? Era muito forte. E conseguiam os seus objetivos? Aí entra a parte política de ser, de que vai ter uma posição contrária numa votação, essas coisas todas entravam. Tinha um vereador que eu fiquei muito amigo, que era uma dificuldade. Depois eu virei a história toda com ele. O Paulo Magalhães. Ele é vereador aí? É. O Paulo, rapaz, chegava lá, a Vera, a Patrícia, quase morria. Falou assim, Alexandre, vem cá que eu não aguento esse homem. Eu virei amigo do Paulo, pô. Ô, Paulo, para de encher o saco. Rapaz, vamos fazer um negócio melhor, vamos conversar. Aí você vai lá ver comigo? Eu falei, vou. Então eu desviei ele da Patrícia, resolveu tudo. Não podia ele chegar e fazer aquela movimentação do jeito dele, não sei o que, pronto, não dava certo. Mas por que ela falava que ele enchia o saco? Ele pedia alguma coisa? Mas ele enchia mesmo. Ele enche aqui da gente também. Ora, e depois que eu conheci, que eu fiquei próximo dele, que inclusive mora no setor Perotovia, onde ele atua muito. Uhum. Aí ficou muito mais fácil, ficou tranquilo, ficou convivendo. Então, ele fazia o seguinte, ele não ia mais na Patrícia, ele ia falar comigo. Aí eu falava assim, não, isso aqui a Patrícia tem que autorizar. Senhor Alexandre, eu fico muito curioso de entender o seguinte, no seu ano em 2015, em outros anos também, os demais membros sabem, na verdade, a SMT, ela tinha 2 partidos políticos no comando, correto? PMDB e PMDB, não? PMDB e PT. PMDB e PT. Não era isso? Exatamente. Na sua experiência lá e dia a dia, quem mandava mais, o PMDB ou o PT? Teoricamente, o PT, mas o PMDB não obedecia. O PMDB não obedecia. Não obedecia. Era um problema, viu? Isso tudo a gente tinha que administrar, e mais o Paulo Magalhães. Meu último questionamento, que na verdade é uma pergunta, como colaborador que o senhor é, junto com a Idemeres, o senhor falou que 15% trabalhavam realmente na SMT. 85%, mais ou menos como aquela expressão do futebol, não sei se o senhor gosta de futebol, aquela do Vampeta, quando ele jogou no Flamengo, ele dizia, aqui eu finjo que trabalho e o Flamengo finge que me paga, né? Então, esses outros 85% dos funcionários da SMT na sua gestão lá, na sua época lá, eles trabalhavam ou eles eram fantasmas? Ou eles só fingiam que trabalhavam? Vou te dar um exemplo prático. Aquela minha mania de sempre procurar fazer a coisa e descobrir, lá deve ter uns 200 agentes. 260 agentes. 260 agentes. Aí eu fiz a seguinte, mais uma vez fui levantar, falei, escuta, faz um levantamento de quantas infrações coube a cada agente nos últimos 6 meses. Quero saber. Mas para que? Não, eu quero saber. Aí, Caju, veio o seguinte, evidentemente tem alguns agentes que trabalham na parte administrativa, hein? Isso aí a gente claro. Tem que... 320 agentes. Você acredita que veio o levantamento? Eu não lembro, mas eu devia ter ficado com a cópia disso, porque eu fiquei tão assustado, tão... É o seguinte, vamos dizer, 30% tinha
15 multas em 6 meses. Aí depois tinha mais 30% que tinha de tanto a tanto. E tinha outra lá no final, só tinha uma agente que fez 1.000 multas. Nossa. Quer dizer, está errado de 1.000? Está. E está errado de 15 multas, né? A gente quer é o pessoal que trabalha normal. É. Mas era um negócio 6 meses, 15 multas. Perdido. 6 meses. É um negócio que não, ninguém é cobrado, ninguém é, não, é esse o problema. Então, quando você fala em pedir um relatório, em pedir alguma coisa, e em fazer alguma investigação, aí... Bom, eu fico feliz, queria continuar aqui. Agradeço muito ao presidente Elias, aos demais membros, pela participação que me orgulha. E gostaria de cumprimentar o senhor Alexandre e a dona Idemeris, que o Brasil tivesse mais servidores públicos, cívicos e da qualificação moral dos senhores. Essa CPI e toda essa Câmara agradece por ter colaboração desse nível, dessa importância. Muito obrigado, presidente. Agradeço, vereador Cajuru. É, vereador Lucas Quitão. Eu sou amigo do advogado Luciano Almeida. Boa tarde, presidente, relator, os membros da comissão, servidores da casa, imprensa, senhores que vieram colaborar, muito obrigado, viu? E até fugindo um pouco do tema central, que era os fotossensores, tem um contrato aqui que nos intriga bastante, que é o contrato da DataProm, que faz a sincronização dos sinaleiros há 10 anos na capital, e há 10 anos as licitações são inexigíveis. E a gente queria saber qual é esse milagre. E um outro ponto que me intriga bastante, eu queria a colaboração dos senhores, era para justificar o porquê do sistema em Goiânia ser fechado, privilegiando só essa empresa. E essa mesma empresa, é público isso, ela presta serviços em outras cidades em parceria com outras empresas do ramo, como a Siemens e outras, que fazem sincronização de sinaleiro em parceria com ela, com a DataProm, só em Goiânia, que as licitações dela são inexigíveis, e há tantos anos ela vem com esse sistema fechado que é assim, é preso e basta um parecer técnico para que isso seja alterado, quebrando esse monopólio aí antigo. Vocês têm alguma informação sobre isso para colaborar conosco? Você tem mais de 10 anos, tem? Microfone. Hein? Fala no microfone. Desculpe. Isso deve ter mais de 10 anos, né? Eu acho que porque eu me interessei pelos contratos quando eu vi que o departamento jurídico quase não trabalhava lá. Então, que eu falei das batidas no trânsito, essas coisas, não fazia nada. E eu pedi esses contratos e tal, querendo saber como é que funciona, não sei o quê. Era uma dificuldade. Porque aí tem um negócio do passo, que o passo é que libera o pagamento de algumas coisas. Olha, aí tem um negócio que eu até me lembrei agora que ele perguntou. Quando esse pessoal da pintura ia receber, eles passavam lá na minha sala, porque é lá que pegava a liberação, dizendo que eles tinham feito isso, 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 isso e isso. Acabou. Meu serviço acabava aí. Então, o que, que eu tinha? Uma pessoa de absoluta confiança, que ia além da UI de vez em quando, mas ela sabia tudo do assunto. Ela ia lá, fiscalizava, estava assinado. Aí eu falei, virei para uma vez e falei, pô, agora você está apertado, hein? Para receber isso, eu falei, não, no passo eu sei como receber. Deixa comigo. Nunca soube, nunca perguntei, não sei, mas a hora que eu liberava para ele, estava tranquilo. No dia seguinte, já estava com dinheiro. Mas se me perguntar o que é, eu não sei. Então, tem uma zona meio nublada aí no meio disso. O que liberava? Ah, eu acho que agora era agência lá e agora virou secretaria. Secretaria, você não tem autonomia nenhuma. Acho que é isso também. Muda algumas coisas. Né? Muda. Eu queria saber também, por último... Deixa eu só fazer uma pergunta dentro do que você falou... Tá. Sobre o problema da DataProm, senhor Alexandre, sou engenheiro. Né? Duas coisas que eu acho importante. Primeiro, assim, dentro dessa questão que você colocou, primeiro, hoje se paga por esse controlador, né? Porque cada conjunto de semáforo tem um controlador, R$16.000. Segundo, que esse controlador, seria essa justificativa, ele só comunica
com o software da DataProm. A DataProm vem por R$16.000 e ainda fica aquela exigência que aí dá justificativo para inelegibilidade de dispensa, né, no caso de licitação, porque só comunica, inelegibilidade mesmo, né, só comunica com o software da DataProm. Mas é como engenheiro, né, primeiro, né, quer dizer, eu comprar um equipamento que só comunica com o software. Eu queria a opinião do senhor nisso. E segundo, eu queria a opinião do senhor o seguinte, porque um equipamento de 16 mil tem, tá bom, tem um processador, um equipamento desse, mas o que justifica um negócio desse custar 16 mil? Né? Quer dizer, se a gente ver o que custa um... Porque um processador desse, eu acho que um celular desse aqui deve ter mais capacidade que o processador do equipamento desse. Eu queria que o senhor desse uma opinião sobre isso, né? Assim, como engenheiro, o que o senhor acha desse valor e o que o senhor acha de comunicar só com um software? Uma pergunta sua é muito fácil de responder, Elias. Quando você faz um sistema bloqueado, é que você quer que a pessoa fique dependente de você. E você pode fazer de tal maneira que ele não vai desbloquear sozinho, não. Se você não fizer um acerto lá, um acordo com o cara lá, você não vai desbloquear, não. É porque nós tivemos um problema agora. Deixou de pagar e se foram lá desligar. Pois é. Entendeu? Desligaram. Aí a prefeitura teve que pagar, inclusive, para trás alguma coisa. Quer dizer, a força deles. Você viu que deu um problema. Esses dias agora aconteceu isso. Tem que sair disso. A sua opinião? Tem que sair dessa história. Você vai ficar na mão desse pessoal até quando? Como é que você vai ter uma cidade na mão de um grupo empresarial? Não existe isso. Não existe, simplesmente. Tem alguma coisa errada atrás disso. Não pode. E o valor? Não, o valor, eu não posso palpitar, porque realmente eu não tenho noção de como é que está esse valor. Não sei. Não sei. Pode ser muito e pode ser pouco. Não sei. Na realidade, realmente não sei. Agora, aqui é um absurdo. Esse aí já estava desde a época lá também de entrada, essas contas. Acho que esses contratos todos deviam ser revisados, sabe? O problema é... Essa é a minha opinião própria. Acho que tinha que ser revisado isso tudo. Tudo. Tinha que mudar o fluxograma da secretaria, fazer uma coisa mais ativa para o negócio funcionar lá. Senão, não vai andar, não. Você pode ter a maior boa vontade, mas se você não tiver condição, você não vai andar. Vai continuar na mesmice. Uhum. Presidente, eu tive acesso a uns documentos que mostram que a despesa mensal desse software para o município é em torno de R$170 mil. E eles oferecem esse serviço para a prefeitura e os técnicos da SMT fazem esse trabalho de sincronização dos sinaleiros através desse software, que inclusive tem relato de corpo técnico da SMT de que os servidores da própria SMT não foram capacitados para utilizar ao máximo esse sistema, que é pago caro. Eles dizem, e me relataram de uma forma bem simples. Falaram, olha, vereador, a gente tem uma Ferrari à disposição, mas está funcionando como se fosse um Fusca. Por conta desses dois problemas. O primeiro é a falta de formação desses servidores, eu não sei por qual motivo. E o segundo é que alguns do corpo técnico se comprometem a manter esse sistema fechado com a DataProm, que é notório, presidente. A DataProm faz esse mesmo trabalho com esses mesmos aparelhos em parceria com outras empresas. Ou seja, mesmo que elas tenham instalado o sincronizador naquele semáforo, naquele cruzamento, outros softwares podem ter acesso a ele. Não é assim, não tem nem... A tecnologia já é avançada para isso acontecer. Então, a dúvida que nós temos é essa. Por que acontecer isso tantos anos? Mas a gente vai discutir mais, e eu estou estudando, estou focando nesse assunto, para poder ter também uma bagagem para entender essas questões da tecnologia, da computação e etc. A outra dúvida é a questão da frota da SMT. A gente tem indícios de alguns também desvios de finalidade de veículos e outros de falta de controle mesmo. Vocês sabem, você tem um levantamento de quantos veículos a SMT tem, quantos estão em funcionamento, onde eles estão? Vocês sabem precisar isso para nós? Você está querendo ficar curioso igual eu com os rádios. Tem que procurar, tem que ir atrás, porque não tem.
Nenhum levantamento, nada. Não, não dá, não deu tempo. Fiquei lá um ano exatamente, eu não estava muito bem recebido lá, não, né? Que eu queria saber das coisas. Esse é um problema complicado, esse dos carros. Mas tem uma vantagem, que não são muitos carros, então não deve ser tão complicado levantar. Agora, o controle deles, aí vai ter que fazer sentar com a turma e falar o que, que você quer. Porque não existe. Não é para que estão te escondendo, né? Porque não existe. Obrigado, Alexandre. Nada. Deméris, agradeço muito a colaboração de vocês e a comissão como um todo. Por fim, só para me entender uma situação. Como é que a Patrícia foi parar lá? A gente sabe que ela não tem ligação política nenhuma, né? Ela é técnica. Não. Aí não. Que está engano, eu também pensei que fosse sério? Isso. É com o Paulo Garcia, PT. Ela é PT. É indicação do PT. Mas ela é assim, a referência dela é técnica, né? Ela veio, ela já foi secretária em outra cidade de São Paulo. Mas foi daí que me interessou. Sim. Mas depois que eu vi lá, era mais petista do que técnica, com todo o respeito. Certo. Obrigado, viu? Mais alguma pergunta, gente? O Eduardo, você até chegou um pouquinho atrasado, mas assim, a Idemeres, ela colocou aqui, só fazer uma ressalva rápida aqui, coisas muito graves que aconteceram com esse contrato... dos fotossensores. Por exemplo, a quantidade, quem estava validando as multas era a própria... isso continua acontecendo hoje? Não, né? Não sei dizer, porque eu saí lá... O Felisberto esse dia reclamou que a Trana andou cancelando aí, não sei se foi 300 multas aí, e sem autorização deles. Ele andou falando isso, pelo menos ouvi da boca dele, informalmente, né? Não foi formal. Mas parece que esse problema de cancelamento e multa continua ainda a Trana fazendo, que é um outro absurdo. Por exemplo, caso de multa já emitida e a Trana cancelar a multa. Ela foi validada já, né, por um servidor. Por que é a Trana que cancela a multa? Não poderia fazer isso. Pra você ter uma ideia, tanto que é grave isso, quando um agente de trânsito, nem ele pode mais cancelar a multa. Depois que ele valida. Tem que ser a Jari. Ele não pode mais. Agora, é estranho, eu não sei o que acontece, né? E assim, o número de fotos, por exemplo, que eram tiradas, por exemplo, 38 mil, 7 mil foram validadas. É um número muito discrepante do número de imagens com o número de validações. Então, assim, umas coisas que foram levantadas no relatório dela, muito sério, né? Não havia controle, por exemplo, no número de faixas que está funcionando, porque o pagamento era para pagar por faixas. Mas ninguém tinha controle. Ela falou que ninguém tinha controle. Então, se não tinha controle, efetivamente pagava tudo, né? Porque não tinha controle. Elias, e se já pensou se... eu não sei. Mas se tiver vendendo... multa. Tirar a multa. Não, é isso que é um problema. Essa que pode ser uma suspeita que a gente pode trabalhar. Porque se não é agente de trânsito, não é SMT, se não é a Jari... uma empresa privada está tirando multa? Quer dizer, como é que é isso? Quer dizer, isso foi constatado no relatório dela. Ela prova isso. Ela mostra lá que está lá, foi validada a multa e depois a multa foi retirada. Então, nós estamos falando aqui relatórios da própria Trana, onde estava lá, quer dizer, ela mostra aqui nesse relatório dela, anexo nesse sentido. Então, assim, muito grave isso. Então, eu estou falando aqui coisas que mostram que essa empresa não tinha nenhuma competência para durar todos esses anos, né? Então, isso é muito, muito claro. Senhor presidente. Né? Não só ganhando a licitação, como também gerenciando, né? O artigo 280 do Código fala que somente um agente pode validar. E depois de validada, somente a Jari. E o interessante é que no processo licitatório, ela alega que teve 80% de eficiência nas fotos. E aqui deu 18%. É interessante que no relatório dela aqui, da vida concreta, deu 18%. Porque tinha um fato que, né, quando foi feita a licitação, uma das questões que tinha que ser verificada para passar no teste era justamente a questão da eficiência, né, das imagens, do aproveitamento, claro, das imagens. E aí eles até mostram 50%, né? Chegou até 80%. Era o mínimo 50%. Mas eles chegaram a apresentar 80%. Eles ganham a licitação mostrando que eles eram o melhor. Quer dizer, até isso a gente coloca suspeita. Quer dizer, como é que no processo licitatório eles conseguem provar isso e na vida, no relatório deles? Esses relatórios são o relatório deles. Está aqui, quando você vê 18%, está lá o símbolo Trana lá em cima. Não é a Idemeres que está inventando isso, não. Então é outra questão importante também que foi colocada nesse relatório. Elias, lembra o
novo secretário lá, só para ele ficar mais contente, para ele descobrir para onde que vai um dinheiro lá da SMT, que, segundo a lei, devia ser aplicado para educação no trânsito e outras coisas no trânsito, e que é desviado para o Detran. Detran é rico. Por que que esse dinheiro que era para ser usado na educação de trânsito, não sei o quê, ele vai para o Detran? Para quê? É, nós precisamos verificar isso o também. O senhor já presenciou alguma campanha de educação de trânsito no período que o senhor está lá? Ou a Demeres já teve alguma campanha efetiva de... com Horácio, com quem que seja lá? Muito pequena, porque nós não tínhamos dinheiro de nada. Você quer fazer um panfletinho, você tem que pedir autorização para o passo, pô. Aí não dava tempo, aí não sei o quê. Um para educação, para você distribuir dentro do carro. Olha aqui para o senhor, para a educação, semana do trânsito. Não tem condição. Tem um departamento de educação de trânsito da CMT que não tem condição de trabalhar. Entendeu? Eu acho que devia. É justo. Não estou discutindo o que deve ser feito, mas o nosso trânsito é caótico. Nós tínhamos que contribuir para esse trânsito melhorar. E esse dinheirinho aí, que deve ser pouca coisa, eu não sei nem quanto é que é, mas eu sei que esse é levado para o Detran, depois faz propaganda do governo, pô. Não, ué. Fala para ele levantar isso. Isso eu não sabia, né? Isso a gente foi descobrindo. Tu foi descobrindo. Acorda ele e fala assim, ó, tem um dinheiro seu aí, vai lá buscar ele, vai brigar. Que o Detran não vai abrir mão fácil disso. Bom, mais alguma pergunta? Bom, eu queria deixar à vontade a vocês dois mais alguma coisa que vocês queiram... Mais alguma questão que vocês gostariam de colocar? Acho que nós viemos aqui só para a gente, como vocês falaram o tempo todo, que a gente quer contribuir. E aí vocês têm que dar muito mais consideração e delicadeza, porque a ID mesmo ainda está lá. É. Mas ela tem mantido eu a posição não, firme. Eu pode correr atrás de mim na rua, mas a IDMES está lá no dia a dia vendo essa turma. Pô. Acho que é uma coisa bem reconhecida de valor profissional. Nós reconhecemos. Não, só perguntar para a IDMES se ela tem alguma outra informação que possa contribuir com a nossa SMT e também colocar à disposição o nosso gabinete, né? Se ela quiser passar alguma informação de forma informal também, porque assim a gente trabalha na polícia também, entendeu? As grandes investigações que eu presidi, serial killer, a DENARC, Marcelo Zóio Verde, às vezes são informações até para a gente ir por outro caminho, entendeu? Nós estamos à disposição, eu, Elias, os demais vereadores. Às vezes as pessoas ficam acanhadas de falar algumas coisas, até questão também de estar lá dentro já. Mas meu gabinete é o 01 dos vereadores, do Elias, do Senna, do Quitão, do Bocão. Nós estamos à disposição, né, para... para ouvir também, para a gente ir para o caminho inverso também. Tem que ver resultado. Sim. Pode ter certeza que essa comissão vai ter, viu? Eu queria te agradecer, viu, Alexandre? Agradecer, Demeris, por a colaboração de vocês. Pedir só para vocês atestarem a presença, só depoimento de vocês. Vocês já estão liberados já. Eu queria colocar uma discussão aqui. Na verdade, minha justificativa. Nós estamos tendo um problema, né? E a gente demorou um pouco a ver o que estava acontecendo com o repasse de informações por parte da SMT. E o problema que está tendo lá é, no dia que nós estivemos lá, nós vimos que está muito desorganizado lá, né? Bem desorganizado. E o problema é exatamente esse. Então nós, nós chegamos a... O Wagner chegou lá para tentar ver se achava os documentos que a gente precisa, lá no meio da bagunça lá. E aí até um diretor administrativo falou que ele não tinha autorização, nós formalizamos. E no caso, o presidente, o secretário, debaixo de uma portaria lá, autorizando o Wagner e o Rogério a poder acessar os documentos. Porque está muito... Os documentos lá estão muito complicados. Você pedir tudo é muita coisa e a gente vai se perder. Então eles vão dar uma pré-selecionada nas coisas lá, o documento estão organizando. Tem um processo mesmo da Trana mesmo. Nós descobrimos hoje que uma parte do processo está na SEMAD, está na outra secretaria. Outra parte está totalmente desorganizada, né? Está juntando as folhas dispersas, o processo não está no volume certinho. Então, assim, muitos problemas, né? Então nós estamos tendo um atraso. Eu tinha um material
um pouco o que, a gente já tinha do passado aí, que a gente tinha pedido. Eu, até para adiantar um pouco, um fato que dá para a gente explorar, assim, já para investigar, porque houve uma situação, na minha opinião, irregular, mas tem outros elementos que podem ter implicações até mais profundas aí, que a gente está investigando, sobre a questão dessa relação Trana-EIT. Que a EIT, ela operou até maio de 2014. E aí nós, eles entram com um pedido para poder usar os equipamentos velhos. E no nosso entendimento não haveria de usar, tem um problema do preço que eles cobram, porque jogam lá, por exemplo, o valor do equipamento usado ficou 99,1% do valor novo. Isso, eu estou falando isso, que é o próprio pessoal da controladoria levanta isso, mas autoriza. Estranhamente, eles levantam esse problema, mas autoriza para pagar aí. E aí eles mesmos falam, não, mas depois eles vão atualizar o material. Fala atualizar. E a gente nem tem prova se atualizou mesmo, não tem controle disso. Mas de qualquer forma, na nossa opinião, isso foi irregular, porque tinha que ser equipamentos novos. Então, a gente chamar aqui todo mundo que, por exemplo, o engenheiro, o Carlos Alberto, que era engenheiro, que era engenheiro da SMT, que atestou dizendo que os equipamentos estavam bons, em condições de uso e tal, chamar aqui o pessoal da controladoria, efetivamente, né? É claro que ressalvando o controlador-chefe da época era o Andrei, né? Então, a gente, não é que a gente não vai chamá-lo, vai chamá-lo sim, mas aqui nós já fechamos que tanto o secretário Miguel Thiago, que era da época também, a gente chamar os secretários, procurar chamar de uma vez só, né? Vamos ver qual é o melhor momento. Vai ter um momento que não tem jeito, que as coisas não vão caminhar, nós vamos ter que chamar. Mas a ideia é chamar todos esses secretários que de alguma forma estão envolvidos, né? Ou por responsabilidade. Então, mas pelo menos os servidores que assinaram os pareceres. E eu repito, tem muita coisa estranha nesse processo, que a gente vai estar disponibilizando para os vereadores todo o processo, mas estamos atrás, faltam alguns documentos ainda que nós estamos atrás, que nós vamos fazer um esforço para ver se antes de quinta-feira, para dar um tempinho para os vereadores estudarem, a gente possa digitalizar e disponibilizar para todo mundo para segunda-feira a gente começar já a fazer. Mas, de qualquer forma, a gente aprovar aqui, eu gostaria de aprovar as pessoas que, de alguma forma, assinaram documentos que autorizaram esse aditivo da Trana poder usar os equipamentos da EIT. Eu gostaria de colocar os nomes aqui, que são Carlos Alberto de Miranda, engenheiro, engenheiro, né, da própria SMT, Abadio Antônio dos Santos, que era ex-diretor jurídico da MT, encaminhou o aditivo que permitiu o uso dos equipamentos, Paulo Heron Duarte de Oliveira, que é engenheiro civil, analista de urbanismo lá da controladoria, Lorena Takashi Costa, também era assessora lá da Controladoria Geral do Município, Aparecida Eterna de Souza, chefe de DVAJ da Controladoria Geral do Município, que assinou também um parecer, Ieda Salvador Silva Ramos, ex-supervisora jurídica da Controladoria Geral do Município, e Eli Camilo do Nascimento, que é ex-diretor do Departamento de Controle da Despesa Pública da Controladoria Geral do Município. Porque são os pareceres que envolveram os vários departamentos, por que eles não observaram isso, por que efetivamente deram continuidade. Eu acho interessante que eles levantam uma série de problemas, como essa questão do valor, porque eles falam assim, ah, mas o equipamento, pelo contrato, tem equipamento deve ter 20 anos de uso. Como é que um equipamento, o aluguel de um equipamento de 20 anos de uso pode ser 99,1% do valor de um equipamento novo? Eles levantam isso. Mas ainda tem outras questões aí que a gente vai depois socializar com os vereadores para a gente tá trazendo. Tem coisa mais grave do que isso, inclusive, que não foi observado, né? Como essa, por exemplo, que eu estou falando, que deveria ser equipamento novo e eles não observaram, que não está no contrato, mas está no edital. Então, eu gostaria de colocar em apreciação a convocação de todas as pessoas para que a gente já possa começar a ouvir já nessa questão aí do contrato da Trana. Tá? Os vereadores são favoráveis, se mantenham como estão, os contrários se manifestem, aprovado a convocação dessas 7 pessoas aqui. Certo? Eu queria mais uma vez agradecer, né, ao Alexandre e Demers por essa contribuição. E se lembrarem de alguma coisa, alguma questão a mais, puderem, nós estamos abertos a esse tipo de contribuição. Tá? Então, mais uma vez eu quero deixar aqui agradecer, que o que vocês fizeram foi pela sociedade. Muito obrigado, mas a gente só espera
que as coisas melhorem, se tornem mais de nós como proprietários delas todas, que esses contratos sejam como se fossem conosco, que a coisa seja mais transparente, mais verdadeira, que a gente vai ver muito melhor. Não fazer igual eu fiz quando eu votei no PT, eu pensei que o PT fosse mudar o país. Eles mudaram, né? Só para outra coisa. Então, verdade. A gente tem sempre essa aspiração, essa esperança de que a coisa melhore. É por isso que a gente veio. Bom, obrigado. Então, tem mais alguma questão que os vereadores querem colocar? Então, declaramos encerrada a presente reunião, convocando outra para segunda-feira da próxima semana.